que é o Lafinha, porque o Lafão não está aqui, não é isso? Também queremos chamar aqui José Carlos da Silva. Aí está o nosso irmão José Carlos da Silva, que já chegou trabalhando, ajudou com o João lá no jardim, ficou bonito. É ele que fez lá uma limpeza muito bonita. Maria de Lourdes Leite Silva, que é a esposa do irmão José. Você pode ficar mais para cá para tirar uma foto aqui, assim, todo mundo junto aí, assim. Fica junto do lado dele, assim, aí. Também vamos chamar aqui Ricardo Aparecido da Silva. Então, Ricardo Aparecido da Silva. Bruna Cristina de Souza. Muito bem, está aí a Bruna. Também vamos chamar a Paula Aparecida Tamiguti Almeida de Souza. Muito bem, está aí a Paula. Gustavo de Souza Ribeiro. Está aí o Gustavo. Maria Ângela Gomes da Silva. Nossa irmã Maria Ângela da Silva. Muito bem. Está aí a nossa irmã. Parece, né? Mas não é irmã da Maria Elisa, não, viu? Está aí a nossa irmã. Ilson Acácio Fidelis. Está aí o Wilson. E a Rita de Cássia Ribeiro Felizardo, que é a mãe da irmã Priscila e do presbítero Helder, que descerá as águas hoje. O batismo será ministrado pelo presbítero Helder, com a ajuda. A presbítero Helder. Presbítero Everton, com a ajuda do presbítero André. Estão aí os dois. Estão aqui. Esses 9 candidatos. É 9? 10? Aleluia. Ah, sim, tá bom. Muito bem, estão aí. Deixa eu sair da frente para sair na foto. Capricha aí, Reginaldo. Rápido aí. Muito bem. Pronto. Aleluia. E nós vamos nos colocar de pé para receber esses candidatos. Esse poder do Evangelho de Cristo Jesus, que salva, liberta o homem e dá vitória a todo aquele que crê. Amém? Então nós vamos orar nesse instante, vamos pedir para que o presbítero Luiz Sérgio faça esta oração e depois esses candidatos já estarão indo lá para se posicionarem para o batismo das águas e repetindo aos irmãos. Se os irmãos quiserem ficar de pé para assistir o batismo, se achar melhor, ou eu creio que assentado é melhor, porque hoje nós não temos a transmissão aqui na frente no Data Show. Presbítero Sérgio, ore a Deus e depois vamos cantar 389. A paz do Senhor. Oremos. Senhor Deus, aleluia, graças lhe damos por esse momento. Queremos agradecê-lo porque o Senhor bondosamente salvou a estas pessoas. Aqui está a evidência, Senhor, a evidência maior do porquê estamos na terra, do porquê nos reunimos semanalmente para louvar e bendizer o nome do Senhor, do porquê há mais de 2000 anos Jesus miseráveis.
abençoe, abençoe a sua igreja e receba o nosso louvor esta noite, em nome de Jesus. Amém. Tome seu assento, vamos louvar a Deus. Nesta noite, aos fotógrafos aí se ajeitem para não impedir que os outros vejam de lá, tá? Lavaete, você aceitou a Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador? Sim. É de livre e espontânea vontade que você está aqui nessa noite para o ato batismal? Sim. Você promete ser fiel a Deus e cumprir a palavra de Deus em todo o seu viver? Sim. Mediante a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mediante então a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A palavra de Deus, ensinamentos estaremos ministrando para você? Sim. Portanto, então, mediante a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
livre, espontânea vontade de você estar aqui para cumprir o ato batismal. Você promete ser fiel a Deus, cumprir a palavra de Deus, todos os ensinamentos que você vai aprender na casa do Senhor, até que o Senhor mande ele para o seu bem. Portanto, então, mediante a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus! Aceitou a Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador? Sim. Promete, enquanto viver, o até que Cristo venha, obedecer a palavra de Deus e cumprir a palavra de Deus? Sim. Portanto, então, mediante o seu testemunho público de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Promete ser fiel a Deus, os ensinamentos dos primeiros da casa do Senhor, até que você morreu, até que Cristo venha? Sim. Portanto, então, mediante a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Salvador, é de livre espontânea vontade que o irmão está aqui nessa noite.
promete cumprir a palavra de Deus em todo o seu viver, ou até que Cristo venha. Portanto, então, mediante a sua confissão pública de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mas o ar
no capítulo 5. Aleluia. Capítulo 5, versículo 17 e 18. Nós vamos ler até o 19. São três versículos. 2 Coríntios 5, 17, 18 e 19. São três versículos tão maravilhosos. Nesse desafio de ler toda a Bíblia em 2016, nós vamos ler juntos. Vamos lá? Assim que, se alguém está em Cristo, thank you.
Quem sabe você está olhando para o retrovisor da sua vida e está observando que ainda há pecado que precisa ser apagado e perdoado. Isso só é feito pelo poder do sangue de Cristo Jesus. Eu não estou aqui pregando uma religião, porque a religião é boa e é muito. A vida da igreja é muito boa, mas quero te dizer, como diz em todos os cultos e batismos das águas, a igreja evangélica, a Assembleia de Deus, não pode te salvar, não tem poder de salvar, não tem nenhum membro aqui, nenhum dos obreiros que morreu no teu lugar. Mas existe um aqui que, pela fé, nós aceitamos Jesus, ele morreu em nosso lugar, no teu lugar, para você não ser condenado, foi que ele sofreu, para você não ir para a condenação, foi que ele morreu, e ele ressuscitou ao terceiro dia, e a Bíblia diz que foi necessário que isso acontecesse, porque ele te ama. Ele ama você. Ele ama tanto que não quer você ver você na perdição. Ele ama tanto que ele oferece para você nesta noite o perdão dos pecados e uma nova vida. Buscando em primeiro lugar o reino de Deus, as demais coisas é que serão acrescentadas. Jesus morreu para trazer perdão de pecados e dar a vida eterna, e ele mesmo prometeu. É por isso que nós falamos juntos, João 3:16. Porque Deus salvou o mundo de uma tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que dele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E você precisa ter certeza da salvação da tua alma. Nós vimos aí que as coisas velhas já passaram, tudo se faz novo. Jesus tem essa nova vida para te oferecer nesta noite. E vamos ser você, e se não, pela pregação do Evangelho, pelo poder do Espírito Santo, persuadido a entregar a vida a Cristo Jesus, a dizer: eu quero uma nova vida, eu quero olhar para o meu passado e ver que Jesus me perdoou. Alguém pode apontar o museu da sua vida do passado, mas Deus não esteja nenhum dedo de acusação, porque o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. Terminando essa breve pregação da palavra de Deus, eu quero dizer para você que há um que perdoa os seus pecados e te dá uma nova vida. Jesus Cristo te salva. Ele veio para unir o homem com Deus. A Bíblia diz em Romanos 3:23 que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Mas também diz que o salário do pecado é a morte. Em Romanos 3:23, o salário do pecado é a morte. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Há um dom, um presente de Deus para você nessa noite, a salvação da tua alma. Ao livro que nós cantamos, e ele diz: nada além do sangue. Nós vamos colocar de pé. E nós vamos sentar este canto nessa noite. Pelo sangue, a cruz de Cristo Jesus que nos leva além, nos leva a Deus, pelo sangue de Jesus. Se você quiser entregar sua vida a Cristo Jesus nessa noite, se você tomar uma decisão: eu quero entregar minha vida a Cristo Jesus, e se você quiser uma oração especial através dos obreiros da igreja nessa noite, eu convido você a quando andamos, eu convido você a vir aqui à frente e entregar sua vida para Jesus. É um ato de sua entrega. Nós vamos cantar e nós vamos esperar que você venha aqui à frente. Os obreiros vão orar a teu favor, e essa oração tem poder na presença de Deus e no nome do Senhor para perdoar os pecados e te dar uma nova vida. Você vai orar no retrovisor: está tudo branco, alto, mas é a média.
Nós vamos orar nesta noite.
vai ser mostrado. Amém? Se eu tentar, eu vou tentar andar. Porque eu creio que Jesus pegou grandemente nesta noite. Amém? Pastor, eu não sabe nem entrar a bênção final nesta noite. É terça-feira, estudo da palavra de Deus aqui no tempo. E a paz do nosso Deus, e a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, glória a Deus, e a comunhão do Espírito Santo, seja com todos nós, desde agora e para sempre. Amém. Deus abençoe, viu? Que bênção. Vai pra mim lá. Amém. Em nome de Jesus.